Nothing more for you. Programa Variedades, hoje aqui no Mirante das Águas, no grande show da nova formação do grupo Araqueto. No programa Variedades, sempre vem com a vida, Mirante das Águas, com Araqueto, realização, Herbert Matos, pra você. Eu continuo aqui no Baile do Havaí, realização do meu parceiro Herbert Matos. Casa lotada, bombando aqui no Mirante das Águas. E a nova formação aqui do Araqueto, Tonho Batera, Tonho Matéria, Illinois. A última vez que o Araqueto esteve aqui, ainda foi com o Tatal, que tinha um contrato. Ele fez um contrato por uma temporada para poder se afastar do Araqueto. E eu tive o prazer de entrevistar ele na feijoada de inverno de Chapada dos Guimarães. E agora vocês representando agora o Araqueto, né? Verdade. Eu acho que deve ser um prazer para vocês. Conta um pouco rapidinho, né? Já que vocês ficaram aqui o tempo todo com a gente. A gente tá aqui pra isso. História de vocês aí. Como é que surgiu a ideia? Quem convidou vocês? Vocês eram de outra banda para vocês estarem hoje no Araqueto? Olha, eu vou começar logo, né? Eu sou, na verdade, uma cria do Araqueto. O Araqueto é um projeto que começou eu há 30 anos atrás. Eu chego no Araqueto em 1980. Né, ainda aquele garoto ali, circulando. O hold. Não, já da percussão, já tocando tava, percussão. Já tocando. E depois eu fui fazer parte da ala de compositores. Da ala de compositores, em 87, a gente gravou o primeiro disco do Araqueto, eu faço parte do primeiro e do segundo. E aí saí, fui pro Olodum. E gravei também com o Olodum. E aí terminei ficando com o Olodum durante quase 20 anos. E depois fiz carreira solo e tal. Mas eu era um cara que, ao mesmo tempo que eu fazia parte da banda, eu fazia meus trabalhos, porque naquela época não tinha as bandas não tinham um cantor ainda, da identidade mesmo. Né? Eu falo as bandas afro, né? Que é o segmento do Araqueto. E aí, quando foi agora, no ano passado, surgiu esse convite através da internet, que foi uma enquete, e meu nome estava assim disparado, aí eu falei com o Vera, pô, velho, estou vendo uma enquete aqui, ela nem sabia. E aí, como o Araqueto estava nessa transição, eu fiz, velho, eu aposto. Em 2015 chega ali nós. Né, através de um concurso. Verdade. Né, e aí Linói passa e aí a gente começa a dividir. Mas Linói já tinha um trabalho consolidado em alguns lugares no Brasil, na Bahia, com um projeto que ele tinha, que é os Sungas. Né, a gente já era amigo e tal. E aí quando vem essa sinergia, eu digo que tá tudo certo, dois malucos tá agora. Então você teve que passar por um concurso, então para você poder estar hoje no Araqueto. Verdade, o Araqueto ele solicitou na internet, né? Candidatos que mandassem um vídeo cantando uma canção do Araqueto para que chegassem a esse cantor para fazer essa parceria maravilhosa com esse professor. Uma menina também que foi cantora do Araqueto. Foi, né? Pós-estatal, Larissa Luz foi a cantora. E aí Dona Vera voltou para essa questão de ter homens no Araqueto e ter dois cantores no Araqueto. Aí já tinha Tonho, que já era uma pessoa notória e já escolhida pelo público, e depois parte para uma seletiva através desses vídeos. Depois a gente foi para estúdio para fazer algumas audições e eu tive a sorte de ser contemplado com essa notícia. E hoje estou aí nessa parceria, nessa amizade, nessa sinergia, como ele já falou, e nessa união mesmo, porque eu acho assim que duas cabeças, quando não estão em harmonia, né, quando não estão em equilíbrio, não tem por que estarem juntas, né? Então, se a gente está junto hoje aqui, porque bateu, tá bacana, tá massa, representando essa entidade maior que é o Araqueto, representando a música da Bahia para o Brasil inteiro e representando essa marca que é o Araqueto, que é uma marca internacional, e nos traz, né, nos repassa esse peso, essa responsa. Mas eu sempre digo que é o Araqueto
merece cantores preparados. E hoje eu digo a você que o Araqueto tem dois cantores, né? Digo, olho para ele porque é um professor, mas eu também olho para trás do meu histórico e vejo que a vida me preparou para estar aqui hoje. E aí vamos jogar duro. Tem muita coisa para a gente contar, muita história o Araqueto, tem mais sucesso ainda para o povo. E é só o começo do começo. Como você é das antigas, começou o processo, com certeza vai virar. Tem algum projeto novo já com essa nova formação? A gente tem 500 projetos. Dinheiro não falta lá não, né? É, esperando dinheiro só... Dinheiro não falta. Se faltar dinheiro, tá só procurar Herbert aqui em Cuiabá, porque dinheiro você sabe como é que é. A gente vai ter que vir aqui para Cuiabá para tentar captar mais recursos. Aqui tem uma área agora que tá dando ouro, né? Tá igual lá em Pola. Tô sabendo. Viu? Então, a gente tem assim várias ideias, vários projetos de... O próximo agora é o CD que a gente está montando com algumas composições, regravações já de sucessos do Ara, porque a gente fez um agora que a gente pensou que gravou todos os sucessos do Araqueto. E nos shows a gente está vendo que ainda, tem, né, muita coisa para entrar. Então eu falo uma coisa muito especial, assim, o Araqueto já casou muita gente, já emocionou muita gente, já. E a nossa missão justamente é essa, continuar casando as pessoas, continuar emocionando, continuar fazendo o povo dançar que nem... pular que nem pipoca, e vem canções especiais, eu digo de verdade, compositores especiais, Tonho já está compondo muita coisa também, eu estou nessa ponga também compartilhando algumas músicas novas do Araqueto, e nossos amigos da Bahia e do Brasil que estão trazendo canções para a gente continuar eternizando momentos especiais ao som do Araqueto para toda a galera. Primeiramente, eu quero agradecer vocês aí pela entrevista, agradecer a produção aí do Herbert Matos. Sucesso. E gostaria que você deixasse a mensagem pra galera aí de todo o estado do Mato Grosso que curte o trabalho do Araqueto nessa nova formação, Tonho Matéria e também o Leonardo. Pronto, daqui a pouquinho o Ara tá no palco. Pra você que não pôde comparecer esse show maravilhoso, eu tenho certeza que vai ser tão gostoso que a gente vai estar logo por aqui. Vai voltar assistindo aí. E pronto, vocês que estão ligados em casa aí também, que quiserem comparecer, curtir mais um pouco do Araqueto, Araqueto nas redes sociais, procura lá Facebook, Araqueto Oficial, Oficial Araqueto, no Instagram, Araqueto Oficial. E aqui estamos nós, Tonho Matéria, Leonardo. Firmes e fortes. Fazendo com que os cânticos do Araqueto encandecem vocês e que vocês se eternizem, porque a nossa função é cantar, a de vocês é vibrar. E aí, a gente fica no ar. Daqui a pouco vocês vão curtir o sucesso que vai ser. Como o Herbert terminou. O Herbert terminou o programa dele, Araqueto, Araqueto, quando eu vou naquela mais lentinha. É. Não dá pra entender. O que eu sinto por você, Ara. Bora. Não dá. Não dá, não dá, não dá, oh, não dá pra esconder o que eu sinto por você, Ara. Não dá, não dá, não dá, não dá. Só sei que o corpo estremece, as pernas desobedecem. É a primeira do repertório, a primeiríssima do repertório. Araqueto aqui no Mirante das Águas, na festa do Havaí. Na boca do povo! Pra você! Não dá, não dá, não dá, só sei. Eu não me esqueci.